Salve, salve, galera. Aqui é o Renato com mais um Fora da Literatura. Vídeo de quadro de vlogs aqui que eu separo para trocar uma ideia com vocês. Pelo menos uma vez por semana aqui, falar um pouco da minha vida, ter um papo cabeça com vocês, falar um pouco de besteira, falar um pouco aqui da minha vida. E hoje o assunto será sobre o frio que chegou agora. Que chegou para ficar, né? Pelo menos pelos próximos 3, 4 meses aí. Ou não, né? Ou aparecer esporadicamente, mas hoje deu 6 graus aqui na cidade onde eu moro. Eu moro no noroeste do estado, uma cidade chamada Promissão, bem próximo de Lins, sentido noroeste do estado de São Paulo. É uma cidade com cerca de 40 mil habitantes. Apesar do estatuto do IBGE sempre marcar 30 mil habitantes, nunca vi. Morre gente todo dia aqui, chega gente todo dia aqui. E não é possível que essa cidade nunca aumenta de habitante, nunca diminui, né? Mas vida que segue. Galera, o frio chegou. E quem gosta de frio, gente? Você gosta de frio? Eu particularmente eu gosto de frio para ficar embaixo das cobertas, tomar chocolate quente, para ficar dentro de casa, porque pra sair na rua só pelo sangue de Jesus. Tem gente que gosta do frio porque fala que as pessoas ficam mais estilosas, né? Ficam mais cobertas, algumas pessoas que gostam de mostrar partes desnecessárias do corpo, não parte. Não que sejam partes desnecessárias, mas que não são partes bonitas para ser mostradas, né? Então, pessoas que ficam mostrando partes feias, quando chega o frio, essas pessoas são obrigadas a cobrir, né? Eu lembro que tinha uma época, tinha uma menina que morava próximo aqui da minha casa. A única vez que eu vi ela de calça jeans era no frio. Porque depois, gente, ela tinha um. Sabe na época daqueles shortinhos do Bad Boy que tinha dois olhos? Atrás, aquela menina só usava, parecia que só tinha aquele short. Falava, meu Deus do céu, o dia que essa menina tirar esses shorts, o shorts vai, se deixar no sol, vai entrar em combustão. Deve estar. Porque, gente, todo dia essa menina usava esses shorts. Eu não sei hoje, né? Hoje já deve estar. Hoje deve ser uma das integrantes do Bolsa Família. Mas eu espero que muitas pessoas tenham juízo, porque, gente, tem pessoas que não progride na vida. Infelizmente são assim, são pessoas que passam algum tempo já engravida e o pai some e vive de Bolsa Família, né? Porque o Bolsa Família virou a nova novo tipo de pensão dos pais. A não ser que o pai tenha dinheiro, aí a menina corre atrás, né? O filho vira seguro de vida da mãe. Então, um monte de gente aí tentando ser uma Luciana Gimenez da vida. Mas os homens não são tão bobos quanto pensam, né? Aí então, galera, o frio. Voltando ao assunto do frio. Gente, o frio é muito agradável para você ficar embaixo da coberta, assistir um seriado, assistir o Netflix. Minha mãe agora me faz o favor de ligar o liquidificador, mas é justificável, já que ela tá fazendo um bolo bem gostoso pra gente. Coisa doce, então é justificável que ela possa ligar o liquidificador agora na hora do vídeo. Mas galera, é isso que eu queria trocar de ideia com vocês. O que que vocês acham do frio? Gente, eu tô numa fase do meu cabelo aqui, ó. Quem tá vendo meu cabelo? Que ele só fica assim meio comportado quando ele está molhado, sabe? Daqui uns dias eu vou ter que comprar aquele produto lá, como que é, caixa seda. Creme para pentear, cachos comportados. Esse dia estava eu e meu colega falando de cabelo. tava só pela misericórdia. Então, gente, o meu cabelo tá assim. Então, eu tenho que molhar ele, mesmo no frio, mesmo o produto mais em conta que tem aqui em casa para deixar eles assim é a água. Então, tomando banho não, para eu deixar eles arrumadinho assim. A apresentável tem que ser com água e deixar a cabeça descoberta no frio, por mais que eu esteja dentro de casa, gente.
Eu tô com a blusa aqui, eu tô com a minha mão escondida aqui, mas ó, minha mão tá. Mas eu tô com ela aqui no bolso porque, gente, tá muito frio aqui, vocês não têm noção. Eu tô gravando esse vídeo aqui com blusa, com calça, com meia, mas não tá adiantando nada. Daqui a pouco vou ter que entrar pra debaixo das cobertas porque tá tenebroso o negócio aqui. Por ser uma cidade que faz muito calor, gente, tá um frio aqui fora do normal. Eu não sei se tem a ver com aquecimento global, se tem a ver com efeito estufa, eu não sei. Eu só sei que o frio chegou de vez aqui. E assim, gente, se tá aqui assim, que é sudeste, que é quase centro-oeste do país, imagine como não deve estar em Santa Catarina. E no Paraná e no Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul, então, tem época que neva lá. Lá deve estar menos 10 graus no mínimo. Se aqui de manhã tava 6 graus, lá no Rio Grande do Sul devia estar menos 16 graus. É uma coisa assim, abismada, que me deixa abismado. Mas, gente, eu gosto de trocar ideia com vocês aqui. Eu queria falar que às vezes eu falo de algum assunto aqui, que às vezes não é do interesse de vocês, mas eu. É um quadro aqui que eu tento falar um pouco mais da minha vida, falar um pouco o que acontece comigo, porque eu acho que a internet é uma ferramenta que aproxima a gente, né? Então eu gosto mesmo de falar, eu falo um pouco da minha vida. Ah, tem gente que não gosta, tem gente que grava vídeo, faz sucesso, mas aí as pessoas perguntam. Gente, eu acho isso uma. Sei lá, eu não tenho palavras. A pessoa ela se torna pública e quer manter a privacidade. Se você quer ser uma pessoa que quer manter a sua privacidade, não seja uma pessoa pública, né? Então. E assim, gente, eu tava hoje montando os roteiros aqui, né, pra fazer os vídeos, né, dica literária, resenhas. E eu tava vendo, gente, o pessoal assim que tem mandado livro pra mim. Tem mandado os livros ou em PDF ou. Gente, eu agradeço demais a vocês. Eu agradeço demais o carinho, o crédito que vocês me dão, assim. Porque, gente, eu sei que o canal ainda é muito pequeno. É um grão, assim, perto de tantos canais aí, tantos blogueiros aí. E assim, gente, eu sou uma pessoa que eu não faço distinção. Eu respeito a todos, é aquilo que eu falo. Toda história merece ser contada. Então, enquanto eu puder divulgar aqui, enquanto eu puder fazer resenhas, enquanto eu tiver internet, que eu tiver tempo, que eu tiver forças para fazer, eu vou estar fazendo isso sempre. Muitas vezes eu vejo que alguns, eu não sei se alguns autores não vê, não olhem ou não tomam conhecimento que o vídeo de divulgação do livro dele já foi divulgado, mas eu divulgo todos os livros aqui. Eu agradeço aqueles que falaram que vão me mandar, tá? Agradeço aqueles que me mandaram tanto em PDF como físico, eu agradeço de verdade. Algumas pessoas eu mando, eu não sei se vê o canal e não curtem o meu trabalho, mas ficam por isso mesmo e não me respondem. De qualquer maneira, eu não descarto esses e-mails, eu guardo numa pasta. A hora que eles me mandarem novamente, eu cai na minha caixa de entrada. Eu sempre estou olhando minha caixa de spam para ver se algum e-mail cai lá. Mas eu queria agradecer vocês. Por mais que esteja frio hoje, não tem muito o que falar do frio. O que a gente tem que fazer é se agasalhar, né? Quem tiver roupas aí, é sempre bom procurar, que agora nessa época se inicia a campanha do agasalho, né? É bom sempre doar, se a gente tiver roupas para doar para as pessoas que necessitam, porque nessa época do ano muitos moradores de rua, muitas pessoas de origem humilde sofrem demais nessa época e muitas pessoas morrem de frio. Literalmente falando, principalmente moradores de rua morrem, hipotermia ataca de verdade os moradores de rua e dá dó, gente. Eu sou um tipo de pessoa, se eu tivesse condições, eu reabilitaria essas pessoas. Apesar que eu tava vendo uma reportagem, muitas pessoas elas são assim porque elas querem. Não é falta de opção. São pessoas que realmente querem morar na rua.
Não sei, acha que é um sentido de liberdade. E não são nem pessoas com problemas mentais, são pessoas que têm condições, sim, têm casa, tudo, mas é um estilo de vida. Tá virando um estilo de vida. Então, galera, mais uma vez, obrigado. Queria compartilhar isso com vocês na questão do frio, conscientização. Se agasalhe, porque essa é uma época que, se você não se agasalhar, você fica doente mesmo. E de uma gripe mal curada para uma pneumonia é dois passos. E pneumonia pode gerar, pode chegar a uma morte aí. Então, vamos nos agasalhar, vamos ser conscientes. E se você tiver roupa aí de frio que você não use mais, dê um jeito de ajudar quem necessita, certo? Galera, esse foi um vídeo do Fora da Literatura. O assunto de hoje foi frio, apesar que eu falei de bastante coisas. Espero que você tenha curtido. Me siga nas redes sociais, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Eu sou o Renato Lira e até a próxima, galera. Fui!